E aí, rapaziada, firmeza? Tamo junto na área mais uma vez, Capitão Caverna trazendo um vídeo muito top e uma super novidade. Eu sei que já tá rolando por aí já uns 3, 4 dias, né? Mas vou estar mostrando aqui, é o novo porco fardado. É, galera, pra quem gosta de trajes, pra quem gosta de fazer merges de trajes, né? Colocando, transferindo luvas, coletes, cinturão, enfim, tá, galera? Fazendo com dois consoles ou não, ou mini pads, enfim. Já surgiu um novo método aí pra tá fazendo isso, tá, galera? E vou estar mostrando neste vídeo como fazer. Vai valer tanto pro PS4, PS5 e Xbox, tá, galera? Então, se ligue aí, não pule o vídeo, porque eu já estou colocando o save modificado do mini pad, tá bom? Aqui dentro do meu PS4. E o save, tá, galera, deste traje, eu vou deixar também no primeiro comentário fixado. Quem quiser baixar, vai ter que fazer o que eu estou fazendo aqui, né? O merge pra gente tá passando a luva. Se não quiser a luva, tá? Só vai valer para o PS4 e para o PS5. Eu falei Xbox One, tá, galera? Mas o método vai valer também pro Xbox, tá, galera? Pra tá fazendo com dois consoles, tá bom? Olha só, cheguei aqui no modo história, ok? E a gente vai precisar, é o mesmo esquema, tá? Ou a gente vai clicar em qualquer jogador que esteja em uma sessão pública, ou então, se você tiver um amigo em uma sessão de amigos privado, tá? E ele vai te mandar um convite. No meu caso aqui, eu estou fazendo com outro console para adiantar muito mais rápido, mas se você não tiver e não tiver um amigo disponível, entre em uma sessão pública que você saiba que tenha um jogador jogando em sessão pública, para que você não fique bugado nas nuvens, ok? Então já aceitei o convite aqui e já estou indo para a sessão de amigos privado, né? Vou dar um corte aqui. E assim que eu chego na sessão, estou mostrando como a gente vai fazer um merge, tá, galera? Eu estou fazendo para o personagem feminino, mas vai valer também para o masculino, ok? Este método. Olha só, cheguei numa loja de roupas, como a única coisa que eu vou passar para o traje que eu vou estar trazendo é as luvas, tá, galera? Então, o que que eu tenho que fazer? Olha só que eu já tenho uma aqui do merge anterior, né, quando a gente utilizava ainda o porco fardado, e agora eu vou colocar uma outra blusa, ou seja, uma outra luva que será camisas de corrida, tá? Que vai ser essa motocross downhill, é a luva preta e amarela, ok? Vamos salvar ou no último slot ou no primeiro, tá? Pra tá fazendo o merge lá na missãozinha, é o novo porco fardado que estamos chamando assim, ok? Vou salvar no último slot e agora a gente vai até a corrida contra o relógio. Não mudou nada, galera, tá? Só mesmo a missão pra gente tá transferindo e fazendo os merges que a gente tem que fazer nos trajes. Olha só, chegando aqui, está aqui no aeroporto a corrida contra o relógio, pelo menos até amanhã. Ou melhor, até hoje, né, galera? Porque amanhã tem atualização. Vou deixar em última localização. Vou fazer um save aqui, ó. Qualquer, tá? Pode colocar um paraquedas. Olha só que eu vou ficar com o mesmo traje das luvas, tá, galera? Não tem problema ficar com este traje. Eu vou ficar, vou colocar um boné e retirar, só para dar o save no canto inferior direito. Ok? Pegue um carro de NPC ou um veículo pessoal. Vamos aqui, ó, na corrida. E até hoje, né? A corrida está aqui, tá, galera? Se você estiver vendo esse vídeo amanhã, pode ser que ela tenha mudado. Setinha da direita para começar a corrida. Apertem setinha para baixo e coloquem em cima do personagem do Michael. Do Michael, ok? Confirmem e a gente vai chegar na sessão, ou melhor, no modo história, né? Galera, caso vocês cheguem aqui e dê algum bug, então feche o jogo e repita, tá, galera? Os mini pads têm este problema.
Olha só, cheguei já com o personagem, ele apareceu e desapareceu, e agora estou com Franklin. Vou me afastar um pouco, ok? Vou esperar alguns segundos e vou olhar para trás. Olha lá que o personagem está lá, o traje, então eu coloco no Michael e já veio para o meu traje bugado. Agora eu vou apertar a setinha para baixo e vou até o Trevor, para que não bugue nada no traje, que ele venha perfeitamente. Aparecemos com o Trevor, vamos voltar para o Michael, ok? Voltamos para o Michael. E assim que aparecermos aqui, vamos fazer uma sessão apenas de convite. Até aqui tá tudo normal, ok, galera? Fazemos uma sessão de convite e vamos esperar chegar aqui com o traje. O traje que eu fiz, tá, galera, está com a bolsa. Como para fazer o merge não tem como colocar a bolsa, então tem que repetir para trazer a bolsa novamente, se você quiser colocar no traje. Olha só que o traje está sem as luvas, tá, galera? Então, é o que a gente vai fazer, é colocar as luvas. Galera, o método é o seguinte: temos que concluir a missão do Lamar. Tem que fazer aquela primeira missão, que é de 4 pessoas, e esperar que ele ligue para a próxima missão. Se você não tiver paciência de fazer isso, então agora eu vou deixar no primeiro comentário fixado job link já pronto com as missões para o PS4, para o PS5 e para o Xbox também. Vamos vir em serviços, jogar serviços criado pela Rockstar, missões, adicionada aos favoritos, missões, e a missão é esta, que é na moita, é a missão do Lamar, tá, galera? Agora a gente vai conseguir retirar os merges, as tunagens de trajes, digamos assim, aqui por essa missão. Chegamos aqui, vamos vir aqui embaixo, galera, em roupas, e vamos colocar uma seta para a esquerda. Trajes salvos do jogador. É para passar a luva, né? Vamos confirmar definições. Convidem quem vocês quiserem. Mudou isso também, né, galera? Que no Porco Fardado a gente não podia fazer a missão. E agora a gente já pode criar a missão, que não vai bugar em nada. Então eu vou chamar aqui o meu outro personagem para entrar, para adiantar. Ok? Mas vocês chamem aí quem vocês quiserem. E aqui, galera, na hora que chegar na missão, olha só, vou colocar uma setinha da esquerda e uma para a direita e BAM! Pegou as luvas que a gente salvou no último slot. Exatamente. Percebam-se que a mochila sumiu, então para estar pegando a mochila, faça de novo, né? Para estar trazendo o traje, na hora que chegar na sessão, faz o esquema de ir lá para a loja de máscara. Olha só, quando começa a missão, tem esta cutscene, sempre vai ter essa cutscene do Lamar. Temos que esperar a cutscene do Lamar, tá, galera? E aqui uma dica super importante: não podemos pegar estes veículos da missão. Por quê? Porque senão vai chamar a polícia e a missão será fracassada. Então, não peguem esses veículos da missão. Eu prefiro pegar um veículo aqui de NPC. Eu não testei se dá para pegar um veículo pessoal, uma MK2, tá, galera? Mas vou pegar aqui um veículo de NPC e a gente tem que saber aonde está a nossa, o nosso apartamento. Eu vi aqui para o Eclipse Tower. Veja que deu a opção de entrar. Se não der a opção, cometa um suicídio, tá, galera? Para que possa estar entrando no apartamento. Eu sugiro isso aí. Olha só que eu entrei, então rapidamente a gente vai até o guarda-roupa para estar salvando o traje. A polícia, tá, galera? Estamos com procurados aqui. Se a polícia pegar o amigo, tá, vai dar missão fracassada. Então o amigo também tem que dar um perdido aí na polícia, tá? Olha só, já estou salvando rapidamente aqui como Yellow Black, ok? Acabou de salvar, galera. Pronto, salvo. Puxem o telefone,
X quadrado e X para estar saindo da missão. A gente retorna imediatamente e veja que eu vou chegar com o traje que a gente subiu pro serviço, sem as luvas, mas eu abro o menu de interação, estilo e venho no traje que a gente salvou. Yellow, black e bam! Tá aí, galera. É o novo método, a nova missão, eu vou chamar de o novo porco fardado, tá bom? Pra gente tá fazendo merge de trajes, passando cinturão, coletes, luvas, enfim, para fazer com dois consoles, mini pads e tudo mais. Então, like no vídeo, deixe sempre aí o seu like para vocês estarem nos ajudando a divulgar sempre mais o nosso canal. E a qualquer hora, a qualquer momento que houver alguma novidade ou não, o canal Capitão Caverna sempre estará trazendo para vocês. Obrigado, fiquem com Deus e até a próxima, rapaziada. Valeu demais, galera. Tamo junto.